Olá a todos, sejam bem-vindos a esta entrevista exclusiva com mais um convidado nosso aqui no Instituto de Física de São Carlos, da Universidade de São Paulo. Com o avanço da Covid-19 e com a consequente introdução do isolamento social, a educação, como um todo, teve que ser repensada em termos globais, digo, em termos mundiais. No Brasil, as aulas virtuais vieram substituir as presenciais e as universidades não fugiram a essa regra. Para falar sobre esta nova modalidade obrigatória de aulas à distância, neste período de isolamento social, temos como nosso convidado o professor Dr. Oswaldo Novaes de Oliveira Júnior, que é docente e pesquisador do Instituto de Física de São Carlos da USP. O professor Oswaldo é físico de formação, tendo concluído o doutorado na University of Wales, Bangor, no Reino Unido. É coordenador da FAPESP na área de Física, membro da Academia de Ciências do Estado de São Paulo e foi presidente da Sociedade Brasileira de Pesquisa em Materiais, a famosa SBPMAT. Publicou cerca de 500 artigos em periódicos especializados, 16 capítulos de livros, 2 livros de divulgação científica, 1 livro sobre escrita científica e é autor de 7 patentes. Esses trabalhos receberam cerca de 9.700 citações na Web of Science em junho de 2017. O professor Oswaldo é membro fundador do Núcleo Interinstitucional de Linguística Computacional, o NILC, que desenvolveu o revisor gramatical Regra, tendo sido agraciado com 2 prémios de inovação tecnológica e disponível mundialmente com o processador de texto que todos nós conhecemos, do Word for Windows. O professor Oswaldo pertence ao comitê editorial de 4 revistas, sendo também editor associado da revista ACS Applied Materials and Interfaces. Recebeu o prémio Scopus em 2006, otorgado pela Elsevier do Brasil e pela CAPES, como um dos 16 pesquisadores brasileiros com maior produção científica com base no número de publicações, citações e orientações. Isto é só um pequeno resumo do vasto currículo do professor Oswaldo, que, como eu disse, é nosso convidado. Professor Oswaldo, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Bom dia, Rui. É um prazer falar com você. Só fazendo uma atualização, né, que o tempo passou e agora já não sou mais coordenador da FAPESP, né? Já não Na estou mais FAPESP. na FAPESP. Agora sou usuário apenas. O que não retira o impacto e a importância da sua presença nesse órgão tão importante do Estado Obrigado. de São Paulo. Professor, entrando já direto no nosso tema de hoje, como é que o professor vê esta substituição, de alguma forma forçada, das aulas presenciais por aulas à distância na USP? Bom, eu queria começar a minha resposta a essa pergunta falando de um conceito muito relevante. Numa situação de pandemia como a que nós vivemos agora, todos os países tiveram que manter as atividades essenciais e, obviamente, aquelas atividades consideradas não essenciais puderam ser colocadas em pausa para que houvesse o distanciamento social. Eu coloco como as atividades de ensino e pesquisa entre as essenciais. Não é a mesma coisa que uma indústria de alimentos ou o trabalho no campo que precisa fazer com que não pode parar de maneira nenhuma. Obviamente não é assim. Então nós poderíamos ter uma pausa, mas essa pausa não podia ser muito prolongada. E por isso que eu acho que a decisão da USP, assim como de outras universidades no Brasil, de manter as suas atividades, inclusive as aulas, foi uma atitude acertada. É óbvio que foi sem planejamento, né? Nós todos sabemos que em pesquisa e ensino nós precisamos de planejamento. E dessa vez nós não tivemos tempo de planejar. De maneira que algumas dessas atividades ficam prejudicadas, sem dúvida, embora no caminho nós aprendemos muitas outras coisas. De maneira que, embora haja um pouco de prejuízo para a formação, há alguns bônus que nós podemos ter, tanto no nosso aprendizado quanto no aprendizado dos alunos. Mas esses prejuízos, deixa eu perguntar, esses prejuízos refletiram-se, obviamente, nos alunos, na sua formação. Algum escape, houve algum, está havendo algum escape, alguma, algum, algum,
digamos, algum espaço de manobra exatamente perante essa situação? É, os prejuízos são, eu diria, de duas naturezas. O primeiro tipo de prejuízo é, por exemplo, nas atividades de laboratórios, em aulas práticas, e que, obviamente, não é possível hoje fazer as aulas práticas. Então, o conteúdo tem que ser passado para os alunos de uma maneira diferente, e isso traz prejuízos de os alunos não poderem ter as experiências de mão na massa, né? O segundo tipo de prejuízo tem a ver com alunos que têm dificuldades de acompanhar as aulas online, ou seja, por acesso à internet, que não é o mais adequado, ou porque ele não tem condições de trabalhar em casa, condições adequadas de estudar em casa. E isso, infelizmente, ocorre com um número de alunos que a gente não sabe exatamente qual é a proporção, porque isso é muito variável, depende muito do curso, depende do departamento, da unidade, depende da universidade. Então, nós sabemos desses relatos, sabemos que essas dificuldades, o grau de dificuldade, a gente não tem uma noção ainda muito clara de qual é, né? No meu curso, por exemplo, de graduação, que é de laboratório, eu tenho mais ou menos 20% dos alunos que não estão participando. Isso é um pouco mais alto do que a gente teria em cursos presenciais, né? Como são alunos de primeiro ano, é muito difícil ter um diagnóstico de se essa maior falha de participação se deve pode ser alguma coisa fortuita deste ano que aconteceu, ou se é mesmo problema se são dificuldades que os alunos enfrentam de não conseguir acesso à internet, por exemplo. E como é que você encarou esta mudança na sua rotina? Obviamente que trouxe impacto, não é? E quais foram as principais dificuldades que você encontrou para transmitir as aulas, para transmitir os conhecimentos, ministrar as aulas aos alunos? Nesse semestre eu estou dando dois cursos. O curso de pós-graduação é um curso de uma natureza diferente, porque é um curso de estratégia de ensino, de estratégia de escrita científica em inglês, para artigos principalmente, e nesse curso não houve nenhum prejuízo. Tá? Nós até descobrimos que podemos até ter maior participação dos alunos. É óbvio que seria bom se a gente pudesse ter algum encontro presencial para conhecer os alunos. Esses eu nunca encontrei, eu só os encontrei pelas aulas online. Então, lógico que seria interessante ter essa experiência presencial, mas do ponto de vista pedagógico não houve prejuízo, porque é um curso em que há muitas tarefas, os alunos têm muito trabalho de casa para fazer. E isso, então, eles puderam fazer as tarefas e os trabalhos sem dificuldade. Alunos na pós-graduação, nós não tivemos nenhum relato de dificuldade por parte deles de acompanhar as aulas e de fazer as tarefas, de maneira que, então, eu nesse caso, eu não vi prejuízo, e nós vamos ter a vantagem de que o ano que vem esse curso certamente vai ser um curso online que pode ser oferecido para a universidade inteira, não só para as unidades de São Carlos, que de onde vem a maioria dos alunos. Nós costumamos ter alunos das unidades de São Carlos, da Universidade Federal de São Carlos ou de instituições de ensino aqui da vizinhança. De vez em quando temos alguns alunos que vêm de outros lugares mais distantes, mas normalmente são só alunos da região. No próximo ano nós podemos provavelmente ter alunos de toda a universidade, de outros lugares ou de outras universidades, que é um assunto de interesse geral para qualquer área do conhecimento. Alunos de qualquer área do conhecimento podem fazer, né, e pode ser útil para eles, de maneira que então eu acho que foi uma experiência que nos forçou a preparar o material e deixá-lo disponível já na internet, e então o ano que vem nós poderemos até já planejar algumas atividades a mais que faltaram este ano. Uma atividade que, por exemplo, que a gente vai colocar é de mais trabalho em grupo, de interação entre os próprios alunos, que é uma coisa que este ano foi recomendada, mas não foi organizada, e alguns alunos sugeriram para que numa próxima edição a gente tenha tarefas já organizadas de trabalho
em grupo entre eles, mesmo virtualmente. Então, isso vai ser uma coisa, foi um ganho positivo. No meu outro curso, na graduação, curso de laboratório, então eu tive que me adaptar a usar o sistema informatizado. As aulas foram gravadas, tanto os experimentos foram gravados por alguns colegas, então eu não tive que participar diretamente, porque é um curso dado para muitas turmas, cerca de 500 alunos no campus, mais ou menos. Então, alguns dos meus colegas gravaram os experimentos e que ficaram gravações ótimas com os conceitos explicados. E então, eu tive que me adaptar a essa nova forma e interagir com os alunos virtualmente. Eu mencionei um prejuízo, claro, nas aulas práticas, de você não ter os alunos no laboratório. Entretanto, tem um ganho que eu, por exemplo, não imaginava que a gente pudesse ter, que é os alunos, a partir dos vídeos, terem que aprender como os experimentos são feitos e tentar compreender os conceitos. Então, isso é uma coisa interessante, porque é um grau de dificuldade a mais, mas que força os alunos a poderem estudar e compreender aquilo, né? Então, isso é uma coisa que eu acho que pode ser até um fator positivo. É um desafio. Desafio também, certamente. Você se assustou quando se viu obrigado a fazer as aulas online? Ficou assim apreensivo, assim, uma nova metodologia, um novo interface? Não, eu não fiquei porque, no meu caso, o curso de escrita científica não exigia nenhuma ferramenta que eu tivesse usar, por exemplo, eu não usaria quadro negro, que eu costumo fazer nas aulas teóricas de física. Então, eu não tive grande dificuldade. Eu não participei das gravações das práticas, mas eu imagino, pelo que eu assisti, talvez não tivesse sido difícil se eu tivesse que participar, mas é um curso com vários professores, alguns com muita experiência de laboratório, e eles então fizeram as práticas e as colocaram disponível para todos os docentes e obviamente para todas as turmas, todos os alunos de todas as turmas, né? Então eu não cheguei a me assustar porque eu não tive que passar por nenhuma grande modificação na minha forma de trabalho, né? Já agora, neste convívio remoto com os seus alunos, qual foi a reação e os comentários que eles tiveram a este novo tipo de educação, chamada educação à distância? Eu acho que os comentários são positivos. A única dificuldade de avaliar isso é que, como alguns alunos não estão conseguindo acompanhar, então eu não tenho opinião deles, certo? Os alunos que acompanham foram bastante positivos, porque nós marcamos semanalmente sessões de dúvidas, então eu introduzo os conceitos mais relevantes que eles precisam aprender daquela prática, eu tiro dúvidas sobre as práticas, tiro dúvidas sobre os relatórios. Então, essas interações semanais têm sido muito úteis e em algumas semanas nós interagimos mais de uma vez e eu fico disponível para atender os alunos por e-mail, né, por correio eletrônico, ou se eles me chamarem, já fiz algumas sessões particulares com alguns alunos que queriam conversar comigo e nós fizemos encontros virtuais, né? Então, eu acho que eles compreenderam as necessidades de a gente fazer o trabalho de forma virtual. São alunos de primeiro ano e que acho que valorizaram muito o esforço que os docentes estão fazendo de mantê-los em atividade. Então, nós não vamos perder o semestre, ainda que alguns alunos não consigam acompanhar completamente e tenham que fazer uma recuperação depois. Uma boa porcentagem dos alunos, no caso das minhas duas turmas de laboratório, eles não vão perder o semestre. Na minha disciplina, eles vão conseguir aproveitamento. E isso eu acho que é bastante reconfortante, porque eles tiveram atividades, aliás, alguns alunos têm muitas atividades, eles não tem tédio na quarentena para eles, porque eles têm bastante coisa para fazer e para estudar, né? E eu acho que estão cumprindo bem a missão. Eu particularmente sou bastante satisfeito com o rendimento dos alunos das minhas duas turmas. Há pouco falávamos dos alunos que têm mais dificuldades, obviamente que tem muitos alunos universitários e não só, também de outros níveis de ensino,
mais vulneráveis e que não têm essa hipótese de acompanhar as aulas remotas. Uns não têm computador, outros não têm serviço disponível de internet onde vivem e muitos deles possuem apenas um celular e com pacotes reduzidos. O que fazer nessa situação, nessas situações, professor? A pandemia, isso não é só na educação, mas em todos os... praticamente todas as atividades da sociedade, a pandemia mostrou e deixou ainda mais evidente a desigualdade que nós temos no país. E, então, isso ficou muito claro com a dificuldade de acesso à internet ou a aparelhos, né, apropriados para acompanhar as aulas, em todos os níveis, não só na universidade, mas em outros também. Mas também uma outra coisa que mostrou que não é só o problema de acesso à internet, mas da dificuldade que os alunos podem ter de morar em residências que não são adequadas para o número de pessoas que convivem, que vivem naquela residência, e nem as mesmas condições de tranquilidade e para a pessoa, para alunos estudarem em casa, né? Tem um aspecto aí que é claramente socioeconômico, que a gente sabe que é muito problemático no Brasil e que a pandemia deixa ainda mais óbvio. E tem um outro aspecto que não é socioeconômico, mas também de coesão familiar e de bem-estar das pessoas, que não depende só de bens materiais. Você está se referindo à organização familiar, é isso? Isso. Porque na pandemia, quem tem um convívio familiar agradável e prazeroso, consegue passar bem a pandemia, mesmo com algumas dificuldades materiais. A propósito, essa dificuldade de internet, ela está pegando a todos, né? Porque com o consumo, com o uso muito mais intenso, a gente tem tido problema também de internet, né? Então, todo mundo trabalhando em casa, então a internet está mais lenta, tem muito mais falhas do que normalmente. Então essa é uma dificuldade que todos passam independentemente, mesmo que aquelas pessoas que têm ótimas condições, supostamente, né? Com pacotes que sejam caros, né? Pacotes caros de internet, mas que ainda assim têm sido falhos. Mas eu acho que algumas coisas que são fundamentais para o ser humano, se mostraram ainda mais importantes numa época de grande dificuldade como a da pandemia. E isso é algo para reflexão de todos, porque se você tem uma situação de família coesa, bom convívio familiar, amigos que são importantes e que mesmo à distância ainda podem te dar suporte, isso faz com que a sua vida seja muito melhor e você não tenha dificuldades grandes num período de grande tensão como é um período desse de pandemia completamente inesperado, né? Quer dizer que a pandemia veio nos mostrar, veio comprovar exatamente esses níveis, essas desigualdades que afetam o país como um todo. Sim. Bom, e também mostrar a importância dos valores fundamentais, né? E não é só uma questão socioeconômica, mas é uma questão de valores mesmo. Então, isso ressalta enormemente, né, a importância de ter valores, né? E é algo que a sociedade brasileira está passando por uma grande, eu diria, uma grande provação pelos desencontros que nós temos nas decisões governamentais. E é o valor, digamos, relativo que tem que se dado à vida, né? Que é uma coisa um pouco chocante, né, da sociedade, e que eu acho que exige uma reflexão no pós-pandemia. Nós vivemos no país há muitos anos uma situação de grande divisão entre aqueles que têm condições e os outros que não têm.
E isso é algo que não deveria ser aceitável pela sociedade. Em particular em educação, né? Porque a única maneira de você ter uma diminuição da desigualdade, e não só uma questão de diminuir a desigualdade, mas também de melhorar o patamar daqueles que estão nos estratos inferiores. Né? Só a educação consegue fazer essa, diminuir a desigualdade e melhorar a situação dos mais vulneráveis no país. E nós nunca tivemos, no Brasil, um consenso na sociedade de que esse investimento é essencial. Eu acho que, com a pandemia, nós percebemos que é uma demonstração cabal de que educação é essencial. E é lógico que educação que é a base para a geração de conhecimento e de você ter investimento em ciência. Pode falar, professor, desculpa. Um aspecto importante que está sendo mostrado agora com a pandemia é que, só um número relevante, o Brasil deve gastar com importações ou ter que investir em importações de testes para a Covid-19, algo que talvez se aproxime de R$1 bilhão ou mais. A gente não tem os números certos, mesmo porque esses números não estão completamente disponíveis e eu acho que não são consolidados ainda. Mas uma fração desse investimento, se houvesse sido desenvolvida, investida em novas tecnologias, por exemplo, de diagnóstico, hoje a gente não precisaria importar tanto, se o Brasil tivesse capacidade de gerar o diagnóstico. E isso mostra que investimento em ciência e tecnologia, no médio e longo prazo, sempre dá retorno. Nós estamos conseguindo dar respostas muito boas à pandemia. Isso fica claro, por exemplo, nas estratégias que são usadas pelos governos para combate, que são baseadas em evidências científicas, e na resposta médica que nós estamos dando. O Brasil tem medicina de primeiríssimo nível, que não está disponível para todos, infelizmente, mas nós temos uma medicina de alto nível e isso só é possível com os investimentos que nós tivemos nas últimas décadas. Né? Então, se hoje a situação do Brasil não está desesperadora em todos os lugares, que é o que poderia ter acontecido, é porque nós temos condição de dar resposta para os desafios que foram trazidos pela pandemia. Ou seja, você ainda tem um resíduo científico no país, né? Sim, mas isso não é suficiente para a nossa população. Esse é um problema. Nós temos excelência na ciência, no país e na tecnologia, mas é insuficiente para o tamanho da nossa população e o tamanho do país. Então, se nós não tivermos investimentos maciços nos próximos anos, a gente não consegue, primeiro, sair da crise e nem nos prepararmos para outras possíveis crises. Professor, você acha que as aulas remotas, elas são apenas um paliativo enquanto durar este período de pandemia ou elas poderão fazer parte de algo mais permanente para o futuro? Eu acho que elas vão ficar, assim como muitas outras atividades que nós tivemos que forçosamente fazer online ou no mundo digital, as aulas também devem ter... Algumas aulas, alguns cursos, provavelmente vão ficar no meio digital. Porque há muitos ganhos sem necessidade de deslocamento, com alunos, por exemplo, podendo acompanhar, ter as suas atividades mantidas, por exemplo, em situações de feriados prolongados ou semanas em que você tem um ou dois feriados e faria sentido esse aluno ir para sua casa para poder ficar com a família por um tempo maior. E ele ainda assim continuar com atividades, algumas das atividades mantidas, porque ele pode fazer isso online. Então, eu acho que isso vai, algumas dessas coisas vão ficar. Agora, tem uma outra coisa que nós estamos sendo forçados a refletir e, em alguns casos, a agir, com o novo mundo que está por vir. Né? Nós sabemos que o mundo digital
cada vez mais relevante, com as diversas ferramentas que nós, que os humanos têm desenvolvido nos últimos tempos. E principalmente com as ferramentas de inteligência artificial. Elas estão se tornando cada vez mais onipresentes na nossa vida. E, portanto, inteligência artificial ocorre no mundo digital. Então, a nossa vida vai passar muito a ser no mundo digital. Então, eu acho que quando nós fomos forçados a ir para o mundo digital em muitas atividades por causa da pandemia, nós também temos essa oportunidade de verificar o que é que nós podemos fazer para melhorar para o futuro. Por exemplo, os processos de avaliação vão ter que ser revisados. Eu acho que os ingressos nas universidades, os vestibulares ou qualquer outro exame, também tem que passar para o mundo digital. Então, chegou a hora de a gente verificar como é que isso pode ser feito, e já há muitas tecnologias que permitem fazê-lo. Provavelmente, no médio prazo, elas ficarão até menos caras do que nós fazemos hoje com os trabalhos manuais. Então, são tecnologias que a gente precisa desenvolver, e algumas estratégias de ensino também precisam ser alteradas. Porque veja que hoje qualquer aluno tem no seu celular conectado à internet uma quantidade imensa de informações. Então, algumas das habilidades ou de conhecimentos que nós cobrávamos dos alunos até recentemente podem já não fazer mais sentido. Então, a nossa forma de avaliar os alunos terá que mudar. E os conteúdos que nós precisamos ensinar também serão alterados. Considerando que haverá sistemas inteligentes muito em breve que podem substituir os humanos em grande parte das tarefas intelectuais, nós também precisamos pensar quais são as alterações que nós temos que fazer no nosso sistema de ensino para que os alunos sejam formados de acordo com aquilo que está por vir. Isso quer dizer, e segundo aquilo que eu entendi, que a inteligência artificial, que é uma das áreas soberanas do próprio professor Osvaldo, essa inteligência artificial deixou de ser para amanhã para passar a ser para hoje. Ou seja, é urgente, ela tornou-se indispensável neste contexto atual, mas também no contexto futuro próximo. Sim, hoje... essa é uma revolução que já está acontecendo e eu acho que vai ser acelerada com mais e mais atividades indo para o mundo digital. Um grande avanço que está acontecendo em inteligência artificial tem a ver com o processamento de língua, com ferramentas cada vez mais sofisticadas. E como nós aprendemos, né, como nós geramos e adquirimos conhecimento através de linguagens, né, tanto língua falada, língua natural falada ou escrita, como a linguagem dos formalismos matemáticos, na medida em que nós hoje já temos sistemas inteligentes dominando linguagem cada vez com mais proficiência, nós podemos esperar um impacto imenso na maioria das nossas atividades intelectuais. Isso vai acontecer, isso já está acontecendo, porque a força motriz econômica, ou econômico-financeira, é muito grande. E os custos de desenvolvimento dessas tecnologias, eles são muito altos no início, por causa dos recursos humanos que tem que ser investido, de gente, de humanos trabalhando, mas a partir de um certo limiar, esse custo cai bastante e a disseminação da tecnologia é muito barata, né? Porque você pode desenvolver um sistema em qualquer país e vender para outros sem nenhum custo de logística ou nada. Você simplesmente fornece um link na internet para aquele, o seu cliente absorver aquela tecnologia que está no link, né?
Então, isso está acontecendo. Países como o nosso precisam fazer um investimento grande antes que nós tenhamos que comprar toda a tecnologia. Eu espero que com essas tecnologias de inteligência artificial, principalmente as ligadas à língua, nós não esperemos algo drástico acontecer para a gente fazer um investimento. Porque senão, assim como aconteceu com o caso da Covid-19, que nós tivemos que importar toda a tecnologia, porque não temos, ou grande parte da tecnologia, porque não temos capacidade instalada, o mesmo pode acontecer com as ferramentas inteligentes. E essa é uma coisa interessante, talvez ainda tenhamos alguma vantagem nas aplicações ligadas à língua, porque o Brasil é o país que tem o maior número de falantes da língua portuguesa, é o que tem a maior capacidade instalada de pesquisa para desenvolver sistemas inteligentes. Embora Portugal também seja um país bastante desenvolvido em processamento de línguas naturais. Quer dizer, comparativamente ao Brasil, tem uma densidade muito maior de pesquisadores na área do que o Brasil tem, considerando as populações, né? Mas em números absolutos, o Brasil tem muito mais pesquisadores. E nós ainda temos um pouco de vantagem, mas essa vantagem está sendo corroída porque há vários métodos de inteligência artificial que são baseados em técnicas de transferência, em que você pode desenvolver sistemas numa língua e aquele aprendizado, aquele treinamento ser transferido para outra língua. Entendi. Então, se esta abordagem prosperar, e tudo indica que vai prosperar, porque os resultados que têm sido obtidos são excelentes, então, até essa primazia ou essa vantagem que nós teríamos de ser falantes de uma língua e, portanto, de poder desenvolver ferramentas para aquela língua, até essa vantagem pode ser perdida. Então, eu diria que nós temos uma situação mais ou menos crítica no tempo agora, porque ou nós fazemos investimento ou em poucos anos, e podem ser poucos anos mesmo, nós teremos que comprar todos os sistemas que serão importados. Voltando um pouco às aulas à distância, professor, aliás, voltando um pouco, não, nós estamos falando das aulas à distância e isso não sai do nosso roteiro. As práticas, na sua opinião, as práticas de ensino e de aprendizagem, elas estão comprometidas com a introdução destas aulas, digamos, remotas? Não, eu acho que não estão comprometidas. Eu acho que nós teremos alguns prejuízos, como eu já mencionei, mas também teremos ganhos. Eu diria, por exemplo, da minha experiência com os alunos de curso de laboratório, que olha que laboratório é uma das atividades em que os prejuízos serão maiores, né, por razões óbvias, mas eu, por exemplo, fiquei bastante contente com o desempenho que as minhas duas turmas têm tido, e eu não teria dificuldade de aprová-los com relação ao aproveitamento quanto aos conceitos e o aprendizado do que eles precisam, do conteúdo que eles precisam aprender. Então, eu não vejo grandes prejuízos. Então, eu acho que nós passaremos no teste desse grande desafio que foi ter que improvisar. É lógico que isso não é verdade para todos os cursos, não é verdade para todas as situações, nem para todas as turmas. Haverá turmas em que não houve prejuízo nenhum, outros em que houve prejuízo maior ou menor, mas eu acho que nós passaremos no teste e eu não tenho nenhuma dúvida, após já quase no final já chegando ao final do semestre, no calendário original, de que a decisão que a Universidade de São Paulo tomou de manter os seus cursos e manter as aulas, mesmo à distância, foi a melhor decisão que poderia ter sido tomada. Professor, pela outra forma, estamos na reta final deste nosso papo, está muito gostoso. As plataformas digitais podem ajudar a estimular uma postura mais ativa nos estudantes, rompendo com o modelo tradicional centrado na figura do professor. Isto é o que afirma o matemático professor Klaus Schlunzen Jr., da Faculdade de Ciências e Tecnologia da Universidade Estadual Paulista.
O senhor está de acordo com esta afirmação? Eu diria que sim, de maneira geral. Mas nós não sabemos muito sobre isso. Eu acho que teremos que testar e depois de algum tempo verificar se isso é verdade. Porque eu consigo antever algumas vantagens, alguns ganhos, como o professor mencionou, mas eu também consigo imaginar que possa haver alguns prejuízos. E, portanto, eu ainda não teria certeza. Mas os nossos alunos, cada vez mais, já são alunos que nasceram no mundo digital. Então, eles são muito proficientes na utilização de algumas ferramentas, muito mais do que nós, né? Muito mais do que a minha geração, por exemplo. De maneira que eles poderão encontrar novas formas de aprendizado e novos atalhos, né? Mas é um grande desafio pedagógico. Por exemplo, descobrir quais são os processos de aprendizagem que os alunos, não só alunos, que as crianças usam para aprender a lidar com equipamentos sofisticados. Então, por exemplo, como é que nós conseguimos explicar que um menino de 2 ou 3 anos consegue aprender a usar celulares e computadores, tablets, com uma proficiência maior do que nós conseguimos, sem saber ler, sem ter domínio da linguagem ainda, sem ter muita experiência de mundo? Como é que eles conseguem aprender? Como é que eles conseguem ficar proficientes? Aparentemente, nós poderíamos pensar que eles aprendem por tentativa e erro, mas, ainda que seja tentativa e erro, eles têm alguns atalhos muito bem definidos que a gente não sabe quais são, para fazer o aprendizado. Porque se a gente tentar reproduzir aquilo por tentativa e erro, a gente não consegue aprender. Entendi. Então, eu acho um mistério essa forma de aprendizado. E para mim é crucial que nós tenhamos pesquisa sobre esses mecanismos de aprendizagem. Porque eu acho essencial determinar qual é o mecanismo, porque a gente precisa explorá-lo. E fazer com que esses jovens, né, ou tentar fazer com que o nosso ensino privilegie essa forma de aprendizado, que a gente não sabe qual é. Isso. Então, nós não sabemos ensinar o aluno, por exemplo, num curso de ou matemática avançada ou física, pedir para ele ir tentando, fazendo tentativa e erro e aprender. A gente não sabe ensinar isso. Mas deve ter uma maneira de aproveitar a grande habilidade que eles têm de lidar com novas tecnologias e usar isso para aprendizado de disciplinas tradicionais, física, química, matemática, né, biologia, então isso é ou português. Isso é uma coisa que a gente precisa aprender. Então, é mais uma área de pesquisa essencial, então é uma área multidisciplinar, naturalmente, ela é uma área que envolve psicologia, pedagogia, sociologia, bom, linguística e muitas outras. Mas eu acho absolutamente essencial que a gente determine quais são esses mecanismos de aprendizagem que as crianças usam. Como é que eles conseguem aprender de maneira tão eficiente? Porque isso é a chave para muitos desenvolvimentos que nós podemos ter. Professor, estamos praticamente no fim. Eu vou apenas fazer... Não é uma questão, necessariamente não vai ser uma questão que eu vou colocar ao senhor, mas é assim. Neste caso concreto, a sua instituição, o Instituto de Física de São Carlos, não parou as suas atividades, reduziu, obviamente, digamos, a movimentação de pessoas por causa de questões sanitárias. A USP não parou, que eu saiba, em termos de grosso modo, não parou com esses dois pressupostos, da sua instituição que não para e da USP que não para. Qual é a mensagem que o senhor deixaria para os seus alunos? Bom, a mensagem é que para uma sociedade como a brasileira, com os desafios que nós temos para com o nosso povo, os nossos alunos, né, que são da Universidade de São Paulo, que é uma das melhores universidades que tem no país, nós temos compromisso, eu diria um compromisso moral,
de fazer a nossa parte. Os alunos estudarem, serem formados, para poder desempenhar suas atividades depois de formados, colaborar na geração do conhecimento, fazendo pesquisa na universidade, e para que a gente possa cumprir a missão. A missão de uma universidade como a USP é uma missão das mais nobres e uma das mais necessárias que a nossa sociedade precisa. Então, a sociedade brasileira só vai conseguir um estágio de desenvolvimento que é aquele que nós sonhamos com geração de conhecimento, com ciência e tecnologia, e isso requer universidades de qualidade, universidades de pesquisa como a USP. Então, meu recado para os nossos alunos é que nós precisamos batalhar, trabalhar juntos para que nós possamos cumprir a nossa missão. Professor Oswaldo Novaes de Oliveira Júnior, muito obrigado por esta conversa, por este pedaço e pelos seus esclarecimentos. Agradeço imenso ter disponibilizado para nós um pouquinho da sua agenda, que eu sei que está super carregada, mesmo em casa. É quando nós temos a agenda mais carregada, é quando a gente está em casa, não é? Não. Muito obrigado, eu agradeço imenso. Foi um prazer e com certeza voltaremos numa próxima oportunidade para trocar outras impressões e colher outros comentários sobre outro tema relevante dentro do Instituto de Física de São Carlos e com certeza dentro da Universidade de São Paulo. Professor Oswaldo, um grande abraço. Muito obrigado. Obrigado.